cultura e arte. Toada de Porto Alegre, de José Régio. Em Porto Alegre, cidade do Alto Alentejo, cercada de serras, ventos, penhascos, oliveiras e sobreiros, morei numa casa velha, velha, grande, tosca e bela, a qual quis como se fora feita para eu morar nela. Cheia dos maus e bons cheiros das casas que têm história, cheia da tênue, mas viva, obsidiante memória de antigas gentes e traças, cheia de sol nas vidraças e de escuro nos recantos, cheia de medo e sossego, de silêncios e de espantos. Quis-lhe bem como se fora, tão feita ao gosto de outrora, como ao do meu aconchego. Em Porto Alegre, cidade do Alto Alentejo, cercada de montes e oliveiras, do vento suão queimada, lá vem um vento suão, que enche o sono de pavores, faz febres, esfarela os ossos, dói nos peitos sufocados e atira aos desesperados a corda com que se enforcam na trave de algum desvão. Em Porto Alegre, dizia, cidade onde então sofria, coisas que terei pudor de contar, seja quem for, na tal casa tosca e bela, à qual quis como se fora feita para eu morar nela. Tinha então por única diversão uma pequena varanda diante de uma janela, toda aberta ao sol que abrasa, ao frio que tolhe e gela, e ao vento que anda, desanda e sarabanda e cigranda, de redor da minha casa, em Porto Alegre, cidade do Alto Alentejo, cercada de serras, ventos, penhascos, oliveiras e sobreiros, era uma bela varanda naquela bela janela. Serras deitadas nas nuvens, vagas e azuis da distância, azuis, cinzentos e lilazes, já roxas quando mais perto, campos verdes e amarelos, salpicados de oliveiras, e que o frio, ao vir de espia, rasava, unia num mesmo ar de deserto ou de longínquas geleiras, céus que lá em cima, estrelados, boiando em lua ou fechados nos seus turbilhões de trevas, pareciam engolir-me quando, fitando-os, suspenso daquele silêncio imenso, eu sentia o chão fugir-me, se abriam diante dela, daquela bela varanda, daquela minha janela. Em Porto Alegre, cidade do Alto Alentejo, cercada de serras, ventos, penhascos, oliveiros e sobreiros, na casa em que morei velha, cheia dos maus e bons cheiros das casas que têm história, cheia da tênue, mas viva, obsidiante memória de antigas gentes e traças, cheia de sol nas vidraças e de escuro nos recantos, cheia de medo e sossego, de silêncios e de espantos, à qual quis como se fora, tão feita ao gosto de outrora, como ao do meu aconchego. Ora agora que havia vento suão, que enche o sono de pavores, faz febres, esfarela os ossos, dói nos peitos sufocados e atira aos desesperados a corda com que se enforcam na trave de algum desvão, que havia o vento suão de se lembrar de o fazerem. Em Porto Alegre, dizia, cidade onde então sofria coisas que serei pudor de contar seja a quem for, que havia o vento suão de fazer, se não trazer àquela minha varanda, daquela minha janela, um testemunho maior de que Deus é protetor dos seus que mais faz sofrer. Lá num craveiro que eu tinha, onde uma cepa cansada mal dava cravos sem vida, pousou qualquer sementinha, que o vento que anda, desanda e sarabanda e se aranda, achara no ar perdida, errando entre terra e céus e, louvado seja Deus, eis que uma folha miudinha rompeu, cresceu, recortada, furando a cepa cansada, que dava cravos sem vida. Naquela bela varanda daquela minha janela, de tal casa tosca e bela, à qual quis como se fora feita para eu morar nela. Como é que o vento suão, que enche o sono de pavores, faz febres, esfarela os ossos, dói nos peitos sufocados e atira aos desesperados a corda com que se enforcam na trave de algum desvão, me trouxe a mim que dizia, em Porto Alegre sofria, coisas que terei pudor de contar seja a quem for. Me trouxe a mim esta esmola, esse pedido de paz de um Deus que fere e consola, comprompe o mal que faz. Coisas que terei pudor de contar seja a quem for. Me dava então tal vida, em Porto Alegre, cidade do Alto Alentejo, cercada de serras, ventos, penhascos, de oliveiros e sobreiros, me dava então tal vida. Não vivida, mas morrida, no tédio e no desespero, no espanto e na solidão, que acorda dos derradeiros desejos
dos desgraçados por noites de vento suão já várias vezes tentara, mas dedos verdes suados. Senão quando o amor de Deus ao vento que anda, desanda e sarabanda e se aranda, confia uma sementinha perdida entre a terra e céus, e o vento atrasa à varanda daquela minha janela, de tal casa tosca e bela, à qual quis como se fora feita para eu morar nela. Lá no caraveiro que eu tinha, onde uma cepa cansada mal dava cravos sem vida, nasceu essa acáciazinha, que depois foi transplantada e cresceu, dom do meu Deus, aos pés lá da estranha casa do largo cemitério, frente aos ciprestes que em frente mostram os céus como Deus apontados de gigantes enterrados. Quem desespera dos homens, se a alma não lhe secou, a tudo transfere a esperança que a humanidade frustrou, e é capaz de amar as plantas, de esperar os animais, de humanizar coisas brutas e ter crianciças tais e tantas, que será bom ter pudor de as contar, seja a quem for. O amor, a amizade e quantos sonhos de cristal sonhara, bens deste mundo que o mundo me levara, de tal maneira me tinham ao fugir-me, deixado só, nulo, atônito, a mim que tanto esperava. Ser fiel e forte e firme, então era mais que morte a vida que então vivia autocadáver. E era então que sucedia que em Porto Alegre, cidade do Alto Alentejo, cercada de serras, ventos, penhascos, oliveiras e floreiros, aos pés lá da casa velha, cheia dos maus e bons cheiros, das casas que têm história, cheia de ténue e viva, obsidiante memória, de antigas gentes e traças, cheia de sol nas vidraças e de escuro nos recantos, cheia de medo e sossego, de silêncios e de espantos. A minha acácia crescia, vento suão, obrigado pela doce companhia que em teu hálito emprestado, sem um sonhar me chegava, e a cada raminho novo que a terra acácia deitava. Será loucura, mas era uma alegria na longa e negra apatia daquela miséria extrema em que eu vivia e vivera, como se fizera um poema ou se um filho me nascera. Um programa de Júlio Raimundo.